Cara, mano, vamos tá letra aqui. Toilet. Paga aqui. Manda pra ele aqui. Toilet chegar aqui, Léo. Toilet chegar aqui, Léo. Manda toilet chegar aqui, Léo. Acho que ele não tá vendo. Vídeo Goblin TV. Vamos ver, mãe. Vamos ver, mãe. Vamos ver. Tá, espera um pouco. Com ele. Mano, o Léo nem vai ver, meu. Eu vou mandar uma unidade. Mas aí com ele, ele é inscrito, né? Mas com ele tem que ser inscrito. Senão, Léo, você está achando que ele é inscrito. Ok. Ele tá bravo. Ele tá, o cara tá triste. Vamos, Léo, X2. Agora eu sou triste. Bora, amigo. Por quê? Por quê, mano? Tô triste. Eu mandei pra P9. Tô tentando mudar por quê? Meu Roblox não deixa. Roblox não deixa mudar PQ, mano. Por quê? Porque sim, vamos. Por quê? Sim, vamos. Sim, vamos. Me dá algo. Eu daria. Mano, eu tenho um Godzilla TV, mano. Eu tenho um Godzilla TV. Eu não tenho um Godzilla TV mais, mas eu queria um Godzilla TV. Troco de inventário. Troço meu inventário porque ele. Não. Eu tô. Ó. Eu vou deixar um santo comigo. Um médico. O sinister. E um perk. O resto pode levar. Tá triste. Por quê, mano? Primeiro era esse cara que tava triste. Esse é meu. E ele corrigiu aqui, mano. Agora vamos. Vai, mano, vai, mano. Tá bom, bora. É, mano, bora. Toilet Lab, não! Vamos, Toilet Lab, sim! Era Toilet HQ, mas vamos, né? Era Toilet HQ. Agora, Toilet Lab, vamos botar Night, meu irmão. Vamos botar Night, meu. Vamos botar Night, meu irmão. A gente vai pedir esse cara aqui de amizade, né? É uma amizade. Ah, hard, meu amigo. E agora eu acho que vai ficar mais hard. Oxi, negócio de bucho sumiu. Meu amigo, né? Ah, mano, poderia ter botado um cientista. Ai, mano, ninguém bota defesa. Eu só boto defesa. Ah, não, fica nesse cantinho. Ah, tá muito novo dentro da partida. Não, não conta. Mas desce um skip! Eu ia colocar bicho! Eu tô colocando. Eu vou colocar agora. Coloquei, ó. Coloquei, mas ele não vai passar. Agora eu vou ficar tudo baboso. Deixa. Vou ficar tudo baboso. Vai ficar tudo certinho. Tudo baboso. Tá tudo ficando baboso. É, agora se alguém matar, né? Se alguém matar, agora. É, fica assim mesmo. Eu. Ele bota uma katana. Não sei porque essa katana é muito fraca. Eu tenho audácia de tirar uma katana de fraca porque ela é fraca. Toma. Mano, eu tenho audácia de chamar ela de fraca porque. A espadachinha. Simplesmente é igual a opinião do Lemos. Ele deu certo, eu odeio. Eu sou o time xerife. Quer dizer, eu sou o time mineirinho. Sou time mi. Sou time mi. Mi. Ne.
Gloom. Linguado que me mine sou time. Mano, não é que eu odeio a katana. É que eu simplesmente não sou time de Minegum. Eu só prefiro Minegum. Inofensivo, não tô xingando ninguém. Sou time ninja. KS, mano. O que que o ninja vai fazer? Não sei. Drill Clocks. Eu vou na minha irmã. Mano, eu tô no jogo dessa irmã que eu sou nu. Mano, eu sou no bichinho, jogo de firma. Não. Dá show noob nu nu não dá com 2B, vamos ver se. Que não dá custando noobzinho, mano. Esse é muito noobzinho. Eu preciso de mais vida dentro daquele jogo. Que não dá, mano. Esse é muito noob. Não dá. Eu sou noobzinho. Vou ter que me oferecer uma ajudinha aqui. Porque eu sou muito noob. Eu sou noob. Não posso, melhor. Uai. Sou Miguel. Eu sei. Vou te dar 5K. Oba, o cara 5K de graça, mano. 5K de graça, praticamente. Opa, churrasqueira controle remoto, galera. Quem pediu uma churrasqueirinha? Tá, Miguel. Tá levando comigo. Mano, esse boss ali que passou. Deu medo. Tenho medo, eu tenho medo. Toma, upgrades. Ó, meu titã desse aqui tá poderoso, mano. Eu que o sinistro dele. Eu vi que eu tinha colocado sinistro. Mas não, mano, o cara escaneou, roubou uma unidade. Ele falou que ele é um monstro, não ia ser sinistro. Eu tenho que o sinistro pra, com ele. Pra ele não se sentir um monstro. Eu tenho que ir sinistro com ele, mano. Meu sinistro pro sinistro que ele conseguiu escanear. Escamando uma pessoa. Bota no speaker. Vou tentar gravar. Mano, botava de skip. Eu já vim ficar tranquilo. O Tito não tá mais leve, nós temos uma barreira. Esse cara tem um Tito. Ah, esse Tito vai dar bem aqui, não tem muito o que reclamar, não. Ele pega o jogo inteiro. Melhor que o Tito cameraman, irmão. Cadê o upgrade? Todo mundo? Já tô gravando. Já tô gravando, meu irmão. Você quer que eu faça o quê? Você quer colocar. Quer que eu cague gravar? Não, que já é muito. Eu tô gravando. O que que eu faço? O que que eu faço o quê? O que que eu faço o quê, meu amigo? Eu já tô gravando. Não posso fazer nada, já tô gravando. É, mano. Ô, cientista. Cientista dormindo. Eu não vou fazer o que, cientista? Eu não vou fazer o que. O cientista custando mil. Muito caro pra upar. Não quero upar mais. Não quero upar mais. Cientista. Muito caro. Muito caro, mano. Tá parecendo. Tá muito cobrão. Tá muito cobrão. Tem que dizer isso. Muito, muita cobrança. Pra pouco papo. Não, mano. Tem que pegar essa foice. Nossa. Tá. Odeio o no mundo hard. Tá.
Lag demais. Ah, mano, não tem lag nenhum aqui. Isso aqui tá ficando doido. Ah, também tem que melhorar meu speaker rapper drone. Também tem que melhorar meu cientista. Não é do meu cientista. Up no meu speaker. É pior, senão dá ruim. Não dá ruim aqui se ah, se ele fácil. Gente, voltei. Só que eu não tô com voz. Esse é o pior de tudo, não tem voz. Que é esse, mano. Alguém me dá uma voz. Senão a gente vai passar merda. A gente vai passar mal, sabe? Porque esse tio tá aqui. Não é bem aqui. Eles não poderiam bufar só os toilets quando a gente fosse jogar em trio. Tipo, né? Eles bufam só de 3 vezes, só que também bufam ainda 3 vezes. Leo, eles vão com o Leo. Tem que conversar com o senhor Leo. Não sei porque eu não... Olha, a barreira. A barreira vai comer, quer ver? A barreira não tem muita utilidade. Oi. Tá com gosto, a câmera minha aqui tá com gosto. Ghost, ele não toma bomba, a bomba passou direto no Ghost. Ela explodiu só no Titã, sendo que ela passou ladinho do Ghost, poderia estar explodindo, mas não, não explode o Ghost. É o Ghost, mano, não vai ter uma explosão. Ó, mano, um airplane com muita vida. O terror de jogar deles, mano. Oxe, senti isso debugado, mano. E voltou a ter aquele bug, mano, que às vezes ele para de tirar. Eu juro que vai conseguir outra câmera. Pra dar pro Leo, né? Pra dar pro Leo. 5 minutos pra dar pro Leo. Pra outra coisa, ele vai. Ele não vai querer ter outro tipo de câmera. É pra dar pro Leo. Com certeza, sim, mano. Oi, oi, oi. O peito do 8 mil por round. É de cientista, é de tudo. Mano, vira essa coisa aqui, eu vou estar rico, milionário, cheio da grana. Tita cameraman que vem isso Nightmare. Só que não é um Nightmare 3DX, né? Tu tem um cientista. Um médico. E esse titã aqui, tu consegue. Tu consegue passar. Eu poderia falar pra ele me emprestar o titã, mas não vou pedir. Porque eu não tenho. Ah, tenho sim. Ó, pega uma foice. Demais agora que eu peguei essa foice minha. Minha foice é muito quebrada. É cheio de pumpkin farm aqui, ó. Mas também não é do. Também é tudo dele. 5 pumpkin farm. Eu também tá aqui 5 farm fazendo nada. Pra ganhar grana nenhuma. Essa que de... Mano, eu vou upar mais isso. Eu vou upar meu speaker. Que eu não sei cadê ele, mano. Juro por Deus, mano. Ele sumiu. Juro por Deus, não, né? Que é feio fazer Deus no jogo. A mãe do Leo mesmo já disse que é feio. Porque ele falou que a mãe dele disse pra ele que o jogo é feio. E é realmente feio. Porque jogo nenhum é negócio. Oxe, ele vai parar da Chames. Mas o Chames, gente, tem que reparar o Chames. Mas não pode reparar o Chames. Ah, mano, cadê meu outro speaker repair? Ah, meu outro speaker repair tá nele aqui, ó. Eu nem lembrava onde tava esse speaker repair. Nem lembrava. É, mas agora tem que começar. Ah, não, mano. Eu vou trocar esse bicho aqui do lugar. Tem um ali, vou botar até aqui. Sim. Esse cara vai assim aqui. Ah, ele vai upar o Ghost, quer ver, ó. Olha o Ghost chupado, mano. Ghost com 10 mais da mesma. Um airplane com muita vida. Passou por tudo. Até chegar na força do sinistro. Aí morreu. Aí já acabou pra mim. Esse que deu, Mano, é difícil? Não. Mano, eu tô sentindo uma falta nesse hard. Tipo, uma peça. Eu tô sentindo falta de uma peça, mano. Uma peça que poderia ter. Uma peça que eu cogitaria até no hard. É um Astro Toilette. Não, tem um Astro Toilette. Não, aquele um tá fraco, mano. O Klaus, sabe aquele que no light? Aquele Klaus que fica subindo em cima das unidades. Não, eu sinto falta daquele bicho. Esse bicho aí deve ter. Tem o Green Leo, o cara tem o Green Leo.
Eu lembrei, o Léo tem um. Até que também eu tenho que comprar esse speaker repair pra ele colocar, galera. Ah, não, ele não tem mais speaker repair. Trocou o speaker repair. Agora ele vai lá. Ah, velho, esqueci que esses bichos aqui tem dobro, mano. Dual class. Ah, mano. Ah, esse bicho novo aqui, o que ele fez, mano? O que ele fez? É. Tem bicho lá, mano, que tava lá. Não faz alguma peça no hard. Tá sentindo falta de nada. Eu tô sentindo falta de peça no hard. É. E não tem coisa. Léo. Tira. Era pra eu tirar, mano. Eu já tiro e eu coloco outro do lado. Tira, mano, tira, Léo. Tira, Léo. Léo, tira aqui. Léo, tira. Tira aqui, Léo. Tira aqui. Tira, Léo, mano. O Léo não quer tirar, mano. O Léo não quer tirar, porque ele é louco. Tira, Léo. O que você tá fazendo, Léo? O que o Léo tá fazendo? Tira o sini. Não dá pra ele tirar o sinister. Tira. Ah, mano, lá o negócio. Tira. Mano, é melhor esse cara tirar daqui, mano. Pra se encaixar. Ah, não sei se... Ah, eu vou encaixar. Vou fazer isso aqui. Tira. Ele quer que tire os três câmeras, mano. Não precisa tirar os três câmeras, não. Então, não vai pra encaixar os bichos. Mano, eu vi aquele atual desenho ali, eu pensei, mano. Amigo, eu vi aquele Cloud TV, eu pensei. Mano, aquele Cloud TV é muito rapado. Cadê aquele TVzinho? Eu quero ver ele de novo, mano. Ah, não. Tem a meta de humanidade aqui, ó. Balsi Spider Top. Paula Silva Spider. Sei lá, mano. Sei lá qual que é o nome dessa porcaria desse bicho. Mas sei que ele tem um. Que ele é muito forte. Esse vídeo aqui vai ter 20 minutos, mano. Esse vídeo aqui vai ter 3 dias. Para voltar, mano. Achei parecendo um Blazerdash de Samba Guys. Porque. Tira, ele só quer que tira. Ele só quer que tira. Mano, em 49 eu vou botar o outro skip. Simplesmente vem pra cima com tudo, Fatality. Praticamente um hard night, mano. Já que as novas unidades deram muito impacto, né? As novas unidades seriam muito boas. Eu gostei muito dessas novas unidades. Ah, mano, o UFO aqui é muito forte, né? O UFO aqui é um UFO com uma vida, mano. O pesadelo dos jogadores. É o UFO com uma vida. Eu fiquei mudar de vida, é o pesadelo, mas... Não tem como jogar com UFO com 1 milhão de vida, né? Não tem como jogar com UFO com 1 milhão de vida. Nem que bosta ali de 2 milhões. É bem que eu joguei um hard 5x, né? O que é um bosta ali de 3x pra mim? Ganhamos, vambora.